Beleza, galera, aqui é Darley da V8 Mecânica, você está assistindo nosso canal Plantão da Oficina. E aí, galera, Gran Siena, foi embora? Não, tá indo embora daqui a pouco, já coloquei ele lá fora da oficina, tá só esperando o cliente chegar. Correu tudo bem com ele, com exceção do câmbio, né? A embreagem, ele parece que está com um desgaste muito acentuado e há uma possibilidade grande de ter defeito no câmbio. Chevrolet Cruze, esse carro maravilhoso, conversei com o cliente, falei com ele o seguinte: aqui todas as válvulas estão empenadas, tá? Todas as válvulas. Então o ideal, eu não vou fazer o serviço desse carro aqui, tá? Eu não vou fazer a retífica dele. Eu falei com ele para levar em algum local que o pessoal faça uma retífica boa, que possa atendê-lo com mais agilidade do que aqui na oficina. Porque quem já fez esse tipo de serviço aqui na oficina sabe que é um serviço demorado. E infelizmente, galera, infelizmente, o espaço que eu tenho aqui é muito curto. Não está sendo tão vantajoso fazer esse tipo de serviço aqui na oficina mais. A gente demora muito tempo, fica muito tempo com o elevador agarrado e eu estou ficando velho. Isso é a certeza que eu tenho. Se eu fico com um elevador aqui ocupado, vamos supor, em uma semana e preciso atender um cliente para fazer uma troca de pastilha, eu só tenho um elevador. Se chegar outro cliente para fazer uma troca de bomba d'água, por exemplo, acabou, eu tenho que fazer o serviço no chão e eu não estou dando conta mais. Estou ficando idoso. É a triste realidade, mas é uma realidade também boa, né, galera? Porque se eu morresse novo, era pior. E agora, galera, chegou um Volkswagen Gol aqui. Esse carro tá maravilhoso, hein? Olha pra vocês verem que carro que tá bonito. E esse carro aqui me deixou surpreendido. Comecei a ficar até com medo. Você pega um carro que vem pra oficina a primeira vez com sistema de arrefecimento limpo. Eu falei, uai, que isso? Tem alguém aqui no Barreiro fazendo serviço parecido com o nosso? Por que parecido? Porque aqui tá limpo, mas não trocaram o reservatório, então... Só tá parecido, não tá igual ainda não, né? Mas já é um ponto positivo, porque tem alguém trabalhando corretamente também. E isso é difícil de chegar aqui na oficina, viu, galera? O cliente comprou o carro tem poucos dias, trouxe o carro para fazer a revisão, trocar a correia dentada, bomba d'água, vai trocar o óleo do motor e o carro tá nessa condição. Eu fiquei assustado, falei assim, poxa, isso aqui não é normal, não. Normalmente o que a gente pega é o sistema todo detonado e vazando água para todo lado, é aquela loucura toda, né? Aqui tá relativamente bom, nós vamos trocar o óleo desse carro, vamos trocar a correia dentada, fluido de freio, não precisamos nem testar, que ele tá ruim. Vou pegar a lanterna aqui, né? Olha aí, ó, ele tá ruim, só de tá sujo dessa forma aqui, tem que tirar todo o fluido, fazer aquela limpeza do reservatório, fazer a sangria do freio. Esse carro tem embreagem hidráulica, o atuador dele é hidráulico. Tem que fazer a sangria nele também. E aí só Deus sabe o que vai sair de sujeira daí de dentro. Mas esse ponto aqui eu já fiquei feliz, viu, galera? Se a metade dos carros chegasse na oficina e tivesse nessa situação, quando a gente fosse fazer uma troca de correia dentada, por exemplo, que é o que vai ser feito nesse carro, seria muito mais fácil só tirar a bomba d'água, esgotar todo o fluido, colocar a bomba d'água no lugar e colocar um fluido novo. Muito mais fácil, né? Muito mais fácil. E menos oneroso para o cliente. Bacana? Então nós vamos tirar a correia dentada desse carro aqui, fazer a substituição dele e vamos tentar entregar esse carro hoje no mesmo dia, tá? Tirar a correia dentada, correia de acessórios. Se eu não me engano, esse carro tem correia de direção, deixa eu ver. Eu acho que ele tem correia de direção separado, tá? Não, é a correia do ar-condicionado que é separado. Fluido da direção hidráulica. Olha outra coisa também, chega a minar água no olho. Olha que fluido vermelhinho. Olha que coisa maravilhosa. Muito bom, hein? Menos um gasto pro cliente, hein, galera? Para quem comprou o carro agora, tá com o carro nessa condição aqui. Ó, vou mostrar para vocês aqui um detalhe que às vezes acontece, hein? Aqui, esse pininho aqui, ele tem que ficar de frente para esse pininho aqui. É onde que dá o torque máximo. Só que esse aqui, ó, tá frouxo. Então você tem que apertar um pouquinho mais. Apertou um pouquinho mais, passou do limite. Talvez se trocar o anel de vedação aqui, melhore. Talvez não. Mas o fato é o seguinte, que você tem que apertar. Se você não apertar, uma certeza você vai ter é que vai vazar, beleza? Então bora tirar esses... primeiro tirar a roda, tem que tirar a roda do carro, tirar a caixa da roda aqui, né, aquele para-barro. Vou retirar aqui o reservatório da direção hidráulica, vou jogar ele um pouquinho para cá, vou colocar ele aqui em cima. E nós vamos levantar esse carro, fazer colocar um cavalete embaixo dele para tirar esse suporte aqui e já tirar essa correia dentada. Ah, galera, eu sabia que o serviço não tinha saído nem parecido com o nosso, né? Por isso que eu assustei quando eu vi isso aqui. Isso que tá aqui, ó, é sujeira, tá? Não tem aditivo aqui, não. Vou mostrar pra vocês.
Cheguei a ficar impressionado. Eu falei, puxa vida, sistema de arrefecimento novinho desse jeito. Aí, é sujeira, tá? Isso aqui não. Se tiver aditivo aqui, é muito, muito, muito pouco. Não resolve, não. Então, nós vamos passar para o cliente aí a possibilidade de inserir fluido de arrefecimento aqui ou de fazer a limpeza do sistema e troca de todos os componentes aí. Todos os componentes, não, né? Troca do fluido, fazer a limpeza do sistema, inserir novo fluido e trocar o reservatório, se ele quiser. Porque esse reservatório, embora esteja meio manchado, ele está dando para enxergar o que tem aqui dentro. É, galera, troquei o óleo do carro aqui, hein? Tiramos aqui a capa da correia dentada dele e veio a informação ruim, né? Veio a visão que a gente não queria ter. Infelizmente, mexeram no cabeçote desse carro. Puxa vida, tava bom demais para ser verdade, né? Carro com motor ajustadinho, embreagem funcionando bem. Aqui é barulhento, hein? Sistema de arrefecimento. Parecia estar com aditivo, mas está só com água. Mas está mais ou menos, não está tão ruim. Mas quando a gente chega aqui e desmonta essa capa da correia dentada, a gente vê isso aqui, olha. Vazamento de óleo. E o retentor, a gente consegue ver aí que o retentor está muito para dentro, tá vendo? Então, e está vazando óleo aqui, ó. Isso aqui está tudo lambrecado de óleo, até lá embaixo. O que eu vou fazer aqui? Eu vou trocar esse retentor de novo, vou retirar esse retentor, vou colocar um retentor novo. Mas há uma chance grande, se esse comando tiver com desgaste, na hora de eu colocar o retentor, ele não vedar bem. É uma possibilidade. E ele tá com a batidinha aqui ainda, olha. Um piquezinho aqui, tá vendo? Aqui, ó, bem na beiradinha. Então eu vou fazer essa manutenção aqui e torcer para tudo dê certo. Porque a chance de dar errado existe. E como que eu sei que mexeram no cabeçote aqui, galera? Primeiro, por conta desse retentor que tá no lugar errado. Aqui, ó, eles colocaram uma cola que não é própria para o carro, na tampa de válvulas. E normalmente, olha, aqui a coloração aqui do cabeçote, ele está um cinza, meio fosco. Não é a cor certa desse carro. E o cabeçote da mesma forma. Está um cabeçote que foi jateado. Então trocaram a junta do cabeçote desse carro, já mexeram no cabeçote e talvez, hein, ele tenha dado aquele problema que é o do comando de válvulas, de ficar acendendo a luz de óleo. E aí o mandrilhamento, faz aquele mandrilhamento nele. Tem carro que fica bom, tem carro que fica ruim. Tô torcendo para que esse aqui dê bom. Por que que eu tô torcendo para que ele dê bom? Porque nós trocamos o óleo desse carro agora. Colocamos o óleo original dele, o óleo que é recomendado pelo fabricante. Se o pessoal tiver feito algum tipo de gambiarra, é agora que vai aparecer. E o cliente não vai gostar da notícia, porque é uma notícia ruim, né, galera? Não é o que a gente espera que aconteça no carro da gente. Como a gente vai trocar a correia dentada, eu vou trocar também a bomba d'água. Já tirei aqui os parafusos da bomba d'água, que eles ficam por cima da capa da correia. Vou lavar tudo isso aqui, vou trocar esse retentor. Para trocar esse retentor, tem uma ferramentinha, galera, que é uma delícia, que vale cada centavo. Mas ela só vale cada centavo quando você acha ela, quando você não acha. Não adianta, que é essa ferramenta aqui, ó. É justamente para tirar esse tipo de retentor. Você encaixa. Vamos ver se eu vou conseguir tirar com a mão só aqui, com a mão esquerda então, hein? Vamos ver se vai dar aí. Olha, encaixa aqui. Ó, encaixou. E agora a gente vai fazer força pra fora aqui pra ele soltar. Aí, ó, dessa forma. Muito bom, hein? Vale cada centavinho essa ferramenta, que coisa maravilhosa. Agora é só instalar o retentor novo, bacana? Creio eu que esse retentor aqui também deve ser novo, tá? Ele deve ser novo, só que, igual eu falei pra você, se tiver algum desgaste ali, isso aqui não para de vazar nunca mais. Olha aí pra vocês verem que tristeza, né, galera? Tristeza não, é alegria, né? Não podemos reclamar, não. A bomba d'água desse carro, eu tô retirando ela, olha como ela tá saindo cheia de crack aqui. Eu não sei se isso aqui é cola que o pessoal passou, não sei o que é não. Mas ela tá super agarrada. E se eu não tivesse o costume de tirar a bomba d'água, olha aí pra vocês verem. Olha como isso aqui tá corroído, galera. Nossa senhora. Lembrando, essa bomba d'água aqui vai somente o anel de vedação, tá? Só anel de vedação, e não precisa ir cola nem nada. Mas olha como tá corroído isso aqui. Olha a cavitação que começou a dar aqui. Falando nisso, no próximo vídeo aí eu vou falar sobre cavitação, tá? Bomba da UBA. Durou até bem, mas sem aditivo, é desse jeito que vocês estão vendo. E para tirar dali foi difícil, foi fácil não.
Vai trocar a correia dentada? A correia dentada ela passa aqui, encosta na bomba d'água. É obrigatório a troca da bomba d'água. Da mesma forma que você vai trocar o tensor, tem que trocar a bomba d'água, tá? É obrigatório. Agora sim, hein? Já limpamos aqui toda a lateral onde vai instalada a correia dentada. Já limpamos a capa da correia dentada. Só começar a reinstalar os componentes. Muito top, muito bacana, né, galera? Só que para limpar isso aqui deu tanto trabalho, eu vou falar para vocês a verdade, deu mais trabalho limpar isso aqui do que desmontar todos esses componentes. Muito trabalhoso, viu? Mas é um serviço que tem que ser feito. Se você não fizer, você vai instalar o componente novo e a chance dele dar defeito é muito grande. Principalmente essa face aqui, ó, externa, porque é aqui que vai o anel de vedação novo, beleza? Da bomba nova. Muito top, né? Olha aí para vocês verem a cara que fica isso aí. Ah, lembrando que ó, o retentor novo já está instalado, sem vazamento, mas a gente vai confirmar se vai dar vazamento ou não, é só com o carro rodando. Então, isso aqui vai ser cenas do próximo capítulo, o cliente vai ter que dar um feedback para a gente. Aí, galera, carro já remontado, o carro já funcionou. Hoje eu fiz uma coisa meio errada, né? Eu não mostrei montando o componente. É, galera, porque eu tô gravando o vídeo num sábado. E sábado tem uma loucura na oficina que é o seguinte, vem muita gente na oficina, e acaba que a gente vai trabalhando, vai atendendo o pessoal, vai fazendo serviço. E quando vê, já chegou no final da tarde, a gente nem reparou. Então vou atualizar para vocês aqui, ó. Volkswagen Gol já está funcionando. Colocamos somente água aqui dentro, viu, galera? Tem uma coisa que a gente tem, uma atitude que a gente tem que começar a tomar, que é a seguinte. Se o seu carro está só com água, você não vai colocar aditivo, não vai trocar reservatório, não vai testar o sistema, não tem por que ficar informando para o cliente o seguinte, já tem que colocar aditivo, beleza? Não é obrigatório colocar aditivo. Você tem que colocar aditivo se você for fazer o serviço completo, se for colocar pressão no sistema, se fizer a limpeza no sistema, aí sim você vai lá e coloca aditivo, troca o reservatório, coloca, faz o serviço mais completo. Se não vai trocar reservatório, não vai colocar pressão no sistema, não tem por que trocar o aditivo, tá? Não tem por que colocar aditivo. Normalmente, se você fizer isso aí, você vai perder o produto porque vai ficar escuro, não vai ficar tão escuro, mas vai ficar um pouco mais escuro do que deveria ser e vai durar menos tempo, beleza? Ou faz o serviço completo ou não faz o serviço completo. Aqui na oficina, normalmente, se o cliente pedir para somente colocar aditivo e o carro tiver com ferrugem, eu não coloco, eu não costumo fazer isso aí não. O carro já ligou, já funcionou, já esquentou aqui na oficina. Eu não tenho como dar garantia no sistema de arrefecimento, porque a gente não testou ele, tá? E aqui tá acontecendo um negócio bacana. Eu já tinha visto dessa válvula termostática de metal para vender aí, tá vendo? Mas eu nunca tinha visto uma instalada. Eu já até quis comprar para saber o que tá aqui na oficina. Mas eu nunca instalei uma, nunca comprei uma para poder instalar. Então, esse carro tem uma instalada. Eu achei mó bacana. Porque se essa válvula termostática funcionar durante muito tempo, a carcaça dela, por exemplo... A carcaça não, tem um tubo d'água que sai da carcaça da válvula termostática e vai atrás da bomba d'água. Esse tubo d'água ele costuma trincar. Dessa forma ali, sendo de metal, ele não vai trincar mais. Então pode ser que dê problema no anel de vedação, a válvula termostática em si, mas esse tubo não vai quebrar mais. Então para mim essa aqui é uma situação nova, eu tô doido para ver como que ela vai proceder. E se eu puder, quando algum carro aqui da oficina der defeito, eu vou tentar colocar uma dessa para ver se fica bacana. Que é claro, quanto menos um componente quebrar é melhor, né, galera? O Chevrolet Cruze, o cliente esteve aqui na oficina. Ó, galera, pensa num... Ó, eu vou te falar a verdade. Tem hora que a gente conhece os camaradas que são tão bacanas, os camaradas são tão inteirados mentalmente, que a gente fica na felicidade, né? Esse cliente, ele falou, ele compreendeu a situação aqui do carro, compreendeu a situação nossa da oficina. Eu expliquei para ele que nós não vamos fazer o cabeçote do carro dele. Ele vai levar o carro para um lugar onde que faça, que está mais acostumado a mexer com retífica e que a oficina seja maior também, né, galera? Eu tenho que admitir que eu estou ficando velho e tem algumas coisas que para mim não está dando para fazer mais, não. É claro que se cair uma situação que não dê para a gente mandar o carro para outra oficina, vai ter que fazer a retífica aqui na oficina. Mas não é um serviço que eu quero fazer mais, tá? Eu estou muito cansado. Estou velho. E agora eu vou mostrar um macete para vocês aqui da Saveiro, hein? Saveiro, nós alinhamos a porta dela aqui. Falta só dar uma alinhada aqui no para-choque. Tá um pouquinho fora, tá vendo aí? E aí, Pedro, como é que foi alinhar esse para-choque aí? Trabalhoso um pouquinho, mas tranquilo. Trabalhoso, mas tranquilo. O Pedro tá novo, né, gente? Eu tô cansado. Eu achei que foi um trabalho danado. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Você tem essa tampa aqui da Saveiro.
quando você fecha aqui, ó, fechou, ela tem que travar, beleza? Se você balançar aqui e essa tampa tiver bamba, vou mostrar para vocês como que regula isso aqui na maciota, tá? Você vai vir nesses dois parafusinhos aqui, tá? Vai vir esses dois parafusos, vai afrouxar eles e vai pegar essa peça aqui e vai fazer assim com ela, ó. Vai girar um pouquinho, tá? Não precisa girar muito, não. Porque essa peça aqui tem que dar batente aqui, ó. Ela tem que dar batente bem aqui. Essa aqui eu até cheguei a empurrar ela um pouquinho pra frente, tá vendo? Mas não precisa muito mexer aqui, não. O negócio tá mais é nesse lado aqui. Você pega ela aqui, gira ela um pouquinho, essa peça vai chegar um pouquinho pra frente, vai dar batente, você vai fechar a tampa desse carro e vai ficar firme dessa forma aqui, que é uma delícia, hein? Vai parar de fazer aquela barulheira nessa cabeça e você vai parar de brigar com seus meninos achando que os meninos estão fazendo barulho. Acabou-se o problema. Essa saveira, quem acompanhou a saga dessa saveira aqui, viu que não foi um negócio fácil, não, hein? Ô Pedro, quantas vezes que nós tiramos o câmbio desse carro aí, cara? Umas oito vezes. Pensa, oito vezes tirando o câmbio de carro, oito vezes para achar defeito e para ficar bom, né? Claro. Mas agora ela tá funcionando bem. Nós vamos rodar nesse carro aqui, eu acho que uns 3 meses, 6 meses, talvez um ano. Nós vamos rodar nela um tempo. Depois esse carro vai ficar à venda, tá? Nós vamos passar ele no cobre, como se diz. Vamos passar ele no dinheiro. Ainda tem muita coisa para fazer. Não sei se vou fazer a lanternagem desse carro aqui na oficina. Nós estamos avaliando aí a situação, porque não dava parar. Tá vendo aqui, ó? Tá cheio de... Você quer marca de... Esbarrou alguma coisa aqui, mas tem amassadinho nela aqui. Do outro lado a porta tá bem amassada. Olha aí pra vocês verem. Tem esse amassado aqui na porta. Mas isso aqui dá pra voltar, tá, galera? Essa parte que volta, essa parte aqui vai precisar de spotter. Mas como eu falei pra vocês, é um carro que o motor, pelo menos, tá novo. Tá zero. Zero, zero. O motor tá muito bom. E eu vou rodar nesse carro um tempo. Eu vou deixar ele como se fosse o carro de serviço aqui da oficina. Funcionou bacana, tá rendendo tudo redondinho, tá tudo bacaninha. Podemos colocar esse carro à venda. Que aí vai ser um outro comércio que nós vamos lançar daqui uns dias, né? Nós vamos mostrar aí, vamos colocar carros à venda. Carros usados, mas revisados, que é o caso desse carro aqui, por exemplo. Ele não é um carro novo, mas é um carro que eu preciso ver aqui, olha. 4 pneus 0, zeradinho. Mandamos desempenar as 4 rodas, tudo bacaninha. A parte de dentro dele, e isso aqui é outra coisa que deu trabalho também, hein? Limpei a parte de dentro dele todo, tirei os bancos, lavei os bancos um por um. Tá tudo lavadinho, deixei secar no sol aí um tempão. Possivelmente vou colocar um couro aqui nesse volante pra ficar top, das galáxias. Quem sabe a gente não veio pro Pedrinho, hein? E aí, Pedro, vai levar ou não vai? Não dá lançamento por enquanto. Ah, é, o carro é caro. Pedrinho tá ficando consciente, Pedro, viu? Esse aqui, galera, é um carro que ele, o preço dele varia aí entre 50 e 55 mil. É um carro caro, não é um carro tão barato, mas é um carro de trabalho. Por exemplo, se você tiver caixas para levar, você precisar de colocar uma bagagem muito grande no carro, você pega, joga aqui dentro, é muito mais fácil que você ter que abrir porta-mala de carro, ficar com aquele negócio junto com os passageiros ali dentro do carro. Então, o carro tem a sua serventia, mas é um carro de trabalho, por isso ele é um pouco mais caro. Mas então, tá aí, né? Vai funcionar, daqui um dia vai funcionar redondinho, já está funcionando pelo menos, mas vamos dar uma olhada nessa lataria dele. Com o tempo a gente vai vender esse carro. Não vou ficar com carro nenhum mais. Eu quero ser aquele cara que com os dias nós vamos chegar, vamos contar a história para os netos, né, Pedro? Vou falar assim, ó, nossa senhora, eu tive 65 carros na minha vida. Você lembra daquele carro que eu tive, não sei o quê? A história fica boa, não fica? Fica. Vou contar para meu netinho Bernardo. Falar com ele lá, falar, ô Bernardo, o vô teve aquele carro ali, nossa, se eu colocar ele na caçamba aqui, ó, sai para dar uma volta, igual fazia antigamente. A polícia pega e mata a gente, né? O menino pula da caçamba. Fazer isso não, mentira, viu, galera? Fazer isso não. Claro que eu vou fazer. Final de semana. Mas tá aí, é um carro que tá, vai chegar à venda, viu, galera? Vai ficar à venda. Demos uma lavada nele. Tá funcionando. Já tem uma semana que a gente tá rodando o carro. Tá tudo bacana. Agora é só rodar mais um tempo, ver se vai ficar tudo ok e colocar à venda. É claro que eu não vou colocar esse carro. Barulheira aqui, hein? Eu não vou colocar esse carro à venda a preço de tabela, não, tá? Ele vai ser abaixo da tabela, possivelmente. Mas é um carro que está com motor novo. Quem acompanhou nossos vídeos aí viu que o motor está zero. Trocamos pistão, pino de pistão, virabrequim foi retificado, cabeçote foi novo, compramos um cabeçote zero. Tem muita coisa nova, embreagem está nova, tem muita coisa boa nesse carro. Só que, como eu falei para vocês, no futuro eu acho que nós vamos precisar até de um carro maior do que esse aqui para poder fazer o leve traço do serviço. Aí isso é coisa para o futuro. Bacana? No próximo vídeo...
que nós vamos ter pro próximo vídeo, Pedro? Só Deus sabe. Ninguém tem ideia do que vai ser o próximo vídeo, galera. Aqui nós não temos roteiro, não. O carro que chega aqui na oficina, a gente trabalha nele. O que vai ter para segunda-feira, meu bem? Vai ter outro gol para segunda-feira. Possivelmente vai ser o próximo vídeo nosso. Mas acompanha aí que vocês vão saber o que vai acontecer. O Chevrolet vai embora na segunda-feira também. Esse aqui está indo embora agora. E esse aqui também nós vamos levar para casa agora. Para sexta, segunda-feira tem um gol para a gente dar uma revisão bacana nele. E é claro, se chegar alguma coisa no final de semana ou aparecer algum serviço segunda-feira, vai ser mais um serviço aí. Normalmente eu estou agendando um carro por dia somente na oficina, tá, galera? Pedro está em treinamento e está aprendendo o serviço. Eu estou esgotado, estou muito cansado. Então estou agendando um carro normalmente por dia. Se aparecer alguma coisa e der tempo de fazer, a gente faz. Se não, é um carro somente. Grande abraço, até o próximo vídeo, hein?